pênalti. Pênalti em cima do Vieto. Meu Deus do céu, que vacilo. São inteira, partiu Salem. É gol do Al Hilal. Bateu. É gol do Al Hilal. Gol do Al Hilal, Salem, Al-Dawsari. Não deu um ataque para o Al Hilal, meu Deus do céu. Até trava, negão. Batida para o gol, Vieto. Lá nesse momento, o nosso parabéns, Vitor Pereira, ó. Flamengo eliminado. Porra, jogadaça. Ele vai ter defensor aí, aí não pode falar do cara. Joga nada, técnico fraco. Fraco! Tem que estar fora do Flamengo, não deveria nem ter sido contratado. Real perdendo pro Madureira da Arábia Saudita. Pro Vieto dominou, vai bater pro gol! E no momento em que apita o centro do campo, apita o centro do campo, decepcionado. E agora, mostrar a sua torcida. Ah! Vi você, Santos. Salém, Al-Dawsari, partiu, bateu! Ah, vai se fuder, velho! Bandeirinha marcou tiro de meta. Gabigol desaba. Acabou. É isso, estamos eliminados. Jim Braz, porra! O que vocês fizeram, Braz?